O item 7, processo 48.500, 16.14, 2012, 46. Pedido de reclassificação do âmbito de acesso e distribuição para a rede básica do consumidor Votorantim Metais Zinco SA, unidade 3 Marias, com base no despacho 4.909 de 2011. Relator original, doutor André Peptoni, agora relator do voto vista, o diretor Romeu Donizete Rufino. Um comentário inicial aqui: esse processo, doutor André, submeteu ao colegiado algumas reuniões atrás, alinhado com o que tinha sido decidido e orientado com relação ao caso Rima, que foi citado no relatório do doutor Julião. Mas tanto em função da encomenda feita naquela oportunidade, como algumas percepções que vieram no curso da discussão daquele processo e do próprio processo da Votorantim, eu pedi vista do processo, e como disse o doutor Julião, no curso nesse período aí, se discutiu o mérito da questão, e agora, no processo anterior, abrimos uma audiência pública para discutir. Talvez amparado agora num regulamento, que era o que eu entendia mais apropriado, acho toda a diretoria, é como tratar essa questão. Claro que, em condições normais, o ideal seria aguardar a conclusão daquele processo para voltar com esse daqui. Mas eu preferi fazer diferente, eu estou trazendo agora, e tenho uma proposta que vou discorrer ao longo do voto, que ela está alinhada com a proposta que foi aprovada no item anterior e com a ressalva que, em função da discussão no âmbito da audiência pública, se vier a incorporar alguma alteração na proposta, e essa situação também será ajustada nesse processo, que é um resumo da história. Então, em 30 de março de 2011, foi firmado o sétimo termo aditivo ao contrato do sistema de distribuição entre a Votorantim Metais Zinco SA, que é a segunda empresa lá da lista que o doutor João colocou no voto dele, unidade 3 Maria, e a distribuidora CEMIG Distribuição SA, com demanda contratada de 82 megawatts no horário de ponta e 94 no horário fora de ponta. Em 27 de fevereiro de 2012, a Votorantim solicitou a reclassificação do âmbito do acesso à rede básica desse consumidor, e para tanto pleiteia a aplicação análoga à decisão tomada pela ANEEL no processo Rima, que já falei. Em 8 de maio de 2012, o diretor relator André Peptoni votou no sentido de deferir o pleito da empresa Votorantim de reclassificação no âmbito de acesso à sua unidade 3 Maria e informar os valores da TUST-RB e TUST-FR para o segmento consumo associados ao ponto de conexão em 138 kV da SEUTE 3 Maria, bem como a TUST-CCC isolado. É nessa oportunidade que eu pedi vista do processo. Em 19 de outubro de 2012, elaborou-se a nota técnica 157/2012, conjunta ISR-SRD, com a proposição da metodologia de definição da tarifa de uso do sistema de distribuição aplicável a unidades consumidoras conectadas diretamente em subestação da rede básica em instalações de propriedade de transmissora. É o processo, essa nota técnica culminou com o processo que deliberamos anteriormente. Essa análise atendeu a uma demanda da diretoria, como já foi lá comentado pelo doutor Julião. Nesse exame, conclui-se o problema inicialmente detectado pela diretoria, com base no caso concreto Rima, é reflexo de uma estrutura regulatória vigente que alcança também outros consumidores, que não somente aquele conectado em dite de subestação da rede básica. Assim, instruiu-se o processo que acabamos de deliberar. Tem a proposta lá como será tratada. Após esse histórico, faço retornar os presentes autos para prosseguimento da votação no âmbito deste colegiado, apresentando na sequência as análises e considerações que embasam o meu entendimento e posicionamento sobre o tema. Então, trata-se de pleito de reclassificação do âmbito do acesso consumidor conectado na subestação da rede básica. Daniel, esqueci de informar, esqueci, que tem uns pedidos de sustentação. Mas para um voto visto, é voto vista, não tem certo. Bem, aí o presidente é que sabe. Posso prosseguir.
Então, trata-se de pleito de reclassificação no âmbito do acesso de consumidor conectado na subestação rede básica, Teatriz Maria, em 138 KV, sob responsabilidade da CEMIG GT. Segundo a SRT, hoje a tarifa de uso aplicável a um acessante depende do sistema por ele acessado, rede básica, no âmbito da distribuição, não do proprietário da instalação a que o acessante se conecta. Adicionalmente, em função das diferentes premissas metodológicas adotadas na composição da tarifa do sistema de transmissão TUSD/TUSD, o critério de separação regulatória entre a rede básica e o âmbito da distribuição enseja a aplicação de tarifa de uso calculado por meio de metodologias distintas em cada um dos referidos ambientes. No caso em questão, a linha de transmissão de 5 km de extensão que interliga o consumidor ao barramento 138 kV da subestação HE 3 Maria é de propriedade da Votorantim. Entrada de linha é de propriedade da CEMIG. Diante dessa situação, pleiteou-se a reclassificação do âmbito do acesso da sua unidade consumidora 3 Maria e, como consequência, a publicação da TUST para o ciclo 2011-2012 e a contratação do MUST junto à rede básica. Na instrução processual, inicialmente, a área técnica seguiu os ditames da decisão que motivou o despacho 4.909/2011, que é o caso lá da RIMA. Assim, a SRT calculou os valores da TUST-RB, TUST-FR, associados ao ponto de conexão em 138 kV da subestação UHE 3 Marias para segmento consumo, bem como os valores da TUST-CCC, TUST-CDE para o ciclo 2011-2012. Entretanto, diante da necessidade de ressarcimento pela saída de consumidores, foi detectada a inexistência de regulamento para os casos de migração para a rede básica, o que envolve dezenas de casos e não somente o pleito da Votorantim. Não sei se dezenas, mas vários casos. Isso significa dizer que não se trata de caso isolado, mas do contexto maior e que necessita de discussão pública, inclusive sobre a forma de rateio dos custos, bem como o momento da aferição do reequilíbrio econômico-financeiro para as distribuidoras aí afetadas pela saída. Se, por um lado, o pleito da Votorantim segue uma lógica válida e empregada no precedente do caso da RIMA, não é oportuno seguir a aplicação de um procedimento como regra geral, em especial porque o pleito não envolve somente o requerente, mas também outros agentes. Por essa razão, foi instaurada a audiência pública que acabamos de abrir para discutir a convergência tarifária entre dois ambientes, TUST e TUSD, e os questionamentos da acessante em DIT, que paga uma TUSD, mesmo sendo suas conexões realizadas em ativos de propriedade de transmissoras. Em suma, deve-se aplicar de forma provisória esse aprimoramento metodológico de definição da tarifa de uso para os casos de consumidores que não utilizam diretamente nenhum ativo da distribuidora no pressuposto de sua aprovação, com a ressalva de que haverá ajuste em face do resultado daquela audiência pública. Claro, haverá ajuste se houver alterações na versão que está sendo colocada em audiência pública. Em outras palavras, essa condição provisória que estamos aprovando, ela será ajustada às condições que vieram a ser aprovadas no regulamento que abrimos a audiência no item precedente. Então, diante dessa análise, considerando o que consta do processo, voto por conhecer e dar provimento parcial ao pedido de reclassificação do âmbito do acesso de distribuição para a rede básica do consumidor Votorantim Metais Zinco S.A., unidade 3 Marias, e aplicar de forma provisória a metodologia de definição da tarifa de uso do sistema de distribuição aplicável a unidades consumidoras conectadas diretamente em subestação de rede básica e instalação de propriedade de transmissora, classificado como demais instalações de transmissão, conforme o processo aí mencionado, sendo a tarifa ajustada em face dos resultados da audiência pública que já mencionei.
E também determinar que a SRD, em articulação com a SRE, promova os cálculos tarifários e submeta a proposta à homologação dessa diretoria no prazo de até 10 dias. Porque o ideal seria que já nesse processo a gente aprovasse a tarifa, mas acabou não sendo possível, dado a conveniência de, que eu tinha de incluir o processo na pauta, na mesma reunião que abri essa audiência pública, e ficou de deliberarmos numa próxima oportunidade as tarifas. Eu voto. Ok, discussão. O despacho que apressou o caso da Rima, que é o 4909, ele apresentou as condições de reclassificação no âmbito de acesso que deveriam ser seguidas. Que é, o consumidor deve solicitar anel reclassificação no âmbito da acesso à rede base, o consumidor deve ter conexão em subestação de rede básica em barramento 138 kV, e que não deve haver ativos de propriedade da distribuidora na conexão. Ou seja, um universo bem restrito e que foi qualificado no voto lá anterior, onde se estabeleceu as regras. Então, a proposta que está se fazendo aqui é que se adote esse critério e que isso vai ser ajustado com a edição da resolução normativa. É isso que você está propondo? É, que adote-se o critério de acesso, que esse possivelmente não deve ser alterado, mas é isso mesmo, né? E que a tarifa seja calculada nos moldes que está sendo discutido no processo anterior. É por isso que eu falei, dado que o agente, com razão, tem reclamado a urgência na deliberação do pleito dele já de algum tempo, o mais apropriado seria aguardar, né, a conclusão do processo para que houvesse a deliberação. Mas eu entendi apropriado fazer dessa forma, e caso haja algum ajuste, seria feito lá quando deliberar o regulamento na sua versão final. Mas, por hora, o que está se propondo é exatamente isso, é submeter esse caso à regra que está sendo aberta à audiência pública, caráter provisório. Ok, votação. Acompanho o relator. Também voto. Voto vista, né, na realidade. É. Ah, é verdade. Mas altera o... Não, você... Não, eu voto com o relator, tinha do voto feito como vista. Caso específico, vai ficar como caso geral, né? Altera porque fez... Altera porque fez essas adaptações. Altera pelo seguinte, o voto por mim encaminhado... Seguiu exatamente da Rima. Então, o Romeu está encaminhando e adotando os critérios que estão em audiência pública, sujeito às alterações provenientes. Eu acompanho o relator do voto visto. Ok, eu também acompanho, então, o relator do voto visto. Dito então, tipo, conhecido aprovimento parcial pedido de reclassificação no âmbito de acesso e distribuição para a rede básica do consumidor Votorantins Metais Zinco SA, unidade 3 Marias, aplicar de forma provisória a metodologia e definição da tarifa de uso, sistema de distribuição, aplicar a unidade de consumidor conectada diretamente à subestação de rede básica em instalações de propriedade de transmissor, conforme demais instalações de transmissão, conforme o processo aí colocado, sendo a tarifa ajustada em fase do resultado da audiência pública. Esse processo é o processo da audiência pública que dá o... E determinar a SRD, em articulação com a SRE, promova os cálculos tarifários e submeter a proposta de homologação de diretoria no prazo de 10 dias.